bom? Olá, pessoal, bem-vindo. Eu sou o Dan Hobbit, já sabe, já deixa aquele like no vídeo. Sim, se canal. Hoje eu vou trazer aqui uma buildzinha, gente, da Eldrin junto com a Sarufang, tá? Então a gente vai ter aqui uma arma que a gente vai pegar na lua. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Como você pega a Sarufang? Primeira parte aqui pra vocês, tá? Sarufang, tá? É uma arma que veio com a Voruna. Belezinha? Bom, você vai ter que fazer uma missãozinha aqui na lua, quer ver? Na lua. Isso, isso mesmo. Na lua, tá? Vai ter uma rotaçãozinha aqui. E você vai ter que fazer jornada pra liberar a lua, tá, gente? Vai ter umas missões de sobrevivência. Quer ver aqui, ó? Não precisa ser um aço, não, tá, gente? Fazendo normalzinho aqui, ó. Se for um aço, melhor. Tá? Ó, tem essa, tá? Fica pelo menos 20 minutinhos, tá? Você vai pegar também a Voruna e a parte dessa arma aqui, tá? Deixa eu só mostrar aqui no nosso monitor a nossa chancezinha de vir aqui. Qual que é dessa arma aqui, ó? Deixa eu mostrar aqui, ó. Seguinte, né? Sarufang, né? A gente tem aqui o ataque dela, tá? O bug é 5x, cara, essa arma fica, viu? Aquisição, tá vendo aqui, ó? Você vai pegar ela a cada rotaçãozinha. Eu acho que, se eu não me engano, a cada 15 minutinhos ela tem a chance de vir, mas fica até 20 minutinhos, tá? Você vai poder pegar a Voruna também. Então você tem o BPzinho aqui, tá? A chance de cada 20 rotação pode ser até menos, viu, gente? Tá? E tem algumas partes da arma dela também. E aí você vai pegar também o seu BP. O que você vai fazer? Você vai ficar na lua, né? Fica 20 minutinhos, sai. Ou 40, se quiser. Tá? Se for um aço, melhor ainda. Tá? Mas aqui tem duas missões de sobrevivência. Tem essa aqui, ó. Tá aqui. Uma normalzinha. Tá? Que é level 20, 25, 30 os inimigos. E aqui um pouco mais pesado, level 80 e baixo a 100. Show? Ou tá fazendo um aço também, se quiser farmar esse de aço também. Como que se compra essa Sarufang? Vamos lá. Você vê aqui em Zeriman. A gente vai falar com a nossa amiga Yonta. Se você não conseguir farmar as partes lá, você pode trocar esse Plasma Trax Lunar, que é um item que cai ali naquela missãozinha, pelo item que falta da Sarufang. Tem uma boa também, tá? Ó, vou apertar essa aqui, ó. Vamos falar o seguinte. Esk, viagem rápida. Vamos falar com a nossa amiga aqui, Arquimediana Yonta. Tá? Tem aqui, ó. Ó lá. Trocar Plasma Trax Lunar. Certo? Aqui o que acontece? Você, além de ter a Voruna, né? Então, ó, pode ver, eu tenho quase 2 mil, tá? Você poderia estar vindo aqui. Ah, eu tentei, faltou uma parte da Sarufang. Você pode vir pegar aqui, ó, tá? Então a gente tem aqui a Sarufang, ó, peguei 25 BP já dela. Faço muita sobrevivência lá. Também tem a Perigale, que vai cair lá. Então, ó, aproveitando, olha que interessante você fazer isso. Você vai pegar a Voruna, certo? A Perigale. E também de quebra já pega já também a Sarufang. Tem uns arcanos aqui, umas coisinhas também. Olha, posso upar isso aqui, hein? É, tem umas coisinhas interessantes aqui, ó. Ó, tem dois arcanos meus, já tá no máximo já. Tanto que faço missãozinha lá. Show? Voruna também é muito top. Eu vou ver se eu trago pra vocês aqui mais vídeos sobre buildzinha, tá? E aí, no caso agora, nossa Eldrinzinha, eu tô com a Eldrin Prime. Ela sempre vem, gente, no circuito, tá? No normal. A Eldrin normal, tá? Pra você conseguir a Eldrin normalzinha, você vai ter que fazer o seguinte, ó. Você vai aqui em Vênus. Certo, em Fortuna. Vamos fazer rapidinho pra mostrar pra vocês. Deixa eu sair daqui, ó. Vou aqui em Obivales, vou te mostrar o que você tem que fazer, tá? Vou tirar do aço um pouquinho. Porque é um processo um pouco chatinho. Eu acho ainda mais fácil você esperar ela vir no circuito. Ou também, se você quiser, você pode fazer o Prime. Tá? Eu vou mostrar rapidinho o que você tem que fazer, ó. Vamos lá, tô meio lento aí hoje, hein? Ah, antes de mais nada, queria convidar você para as nossas lives, né, rapaz? Ah, é, ó. A partir das 8 horas, tá? Na Twitch, das 18 até as 11 horas. Show? Já cola lá. Tem sorteio, Discord, já joga junto, tem clã. Bom, cheguei aqui, tô aqui fora em Obrivales, tá? Vou apertar o M aqui. Vai ter uma caverninha aqui em cima, ó. Tá vendo essa caverna aqui, ó? Caverna Aranha. Tá vendo aqui, ó? Vou dar um cliquezinho aqui, viagem rápida. Só pra vocês terem uma ideia aqui. Tá, chegou aqui, ó. Vai ter uma entradinha na caverna. Ali, ó, bem nesse arco, tá vendo aqui, ó? Só que pra fazer isso aqui, você vai ter que fazer térmia diluída. Você vai ter que vir aqui, ó. Só pra ter uma base, tá? Se o pessoal não quer saber onde que tá. Você teria que entrar aqui no portão. Tá como de praxe. Entrar aqui também de novo. Sei lá. Só pra você ver com o trampo que é, tá? Vou entrar por ali também. Vamos ver, galera. Vamos ver. Aqui, né? Ó. Ó, tá vendo lá? Condensador de térmia. Tá vendo?
Vocês verem que tá essa lenha aqui, né? O que seria térmia disso aqui, ó, gente, ó. Térmia diluída? Térmia. Ó, térmia diluída, isso aqui, ó. Certo? Isso aqui, ó. Você, pra poder invocar ela, você precisa disso aqui, ó. Térmia diluída. Senão você não invoca ela. Aí você vai matar essa aranha lá fora, vai ter todo o processo. E aí tem a chance de vir a Eldrin normal. Belezinha? O BP dela você encontra também aqui, ó. Deixa eu voltar de fortuna. O BP, você viu que é um trampo? Por isso que eu falo pra vocês, fica no circuito esperando. Porque se ela aparecesse, mais você pega, tá? Ela veio a semana passada que ela veio, tá? Ela vai demorar um tempinho voltar. Ó, deixa eu sair um pouquinho daqui. Ó, aperta S que viagem rápida. Vamos falar com nossa Little Duck. Tá? Ela aqui, ó, tá vendo? Só dá pra falar com o Teno. Vamos ver que mercadorias dela. A gente tem aqui, se não me engano, o BP da Eldrin, entendeu? Certo? E aqui você conta o barulho também. Mas o BP dela tá aqui. As partes dela, que são essas partes aqui, ó, tá vendo? Chassi, neurovisor, sistema, cai lá, mata na aranha. Belezinha? E se tiver um alertinha aqui, eu mostro pra vocês. Eu tenho um alerta sempre, tem a cada... Acho que fica 10 dias, ou 15, 100. Acho que fica 15 dias, depois volta. É um evento, meio que é periódico, que chama Térmia Diluída. Não sei se tem aqui. Se não vir, ele volta em tempos em tempos. Não tá, tá sem o evento aqui. Tá? É, não tem. Mas ele sempre aparece sim, beleza? Bom, agora vamos feito isso aqui. Mostrar a buildzinha aqui da nossa Eldrin e da Sarufang, tá? Vamos lá, vamos falar primeiro sobre a Sarufang, tá? Então é uma top, só que ela é um pouco lenta, tá? Então eu deixei aqui, ó, uma buildzinha meio padrãozinha, né? Code de Overload, Blood Rush, né? O nossozinho aqui, nosso Prime Pursuit Point. E eu gosto de ser um pouco de alcance. Se você não se importar com alcance, pode trocar por outra coisa aqui também, tá, gente? Aí estamos aqui, né, com o nosso Orbo Shatter e o nosso Gladiator aqui, o Pinhound. Padrãozinho, tá? Taquei aqui uma toxina pura para matar o acólito com mais facilidade. Ó, tá com 5x aqui, tá? A habilidade de Tenokai aumentará a chance de 50% de dano crítico. Também é legalzinho deixar. Não tem muito, né? Mas quebra o galho, tá? E aqui interessante esse modzinho aqui, o arcano. Que, ó, ao conjurar a habilidade, vou fornecer mais 60% de dano corrosivo para minha arma. Show? Só que ela é um pouquinho lenta, cara. Tá vendo aqui, ó? 1.17. O que eu fiz para deixar ela um pouco mais forte? Tá? Eu vim aqui, ó, e coloquei, ativei a bebibilidade da Eldrin, coloquei da nossa Valkyrie, certo? E posso também usar o modzinho dela, certo? Com isso, eu consegui aumentar minha velocidade em 80% quase, tá vendo? 79.2, aumentei minha armadura, que não precisa, tá? Deixei o bicho mais lento, mas o importante pra mim é bater mais rápido. Então com essa habilidade aqui, quando dá o berro da Valkyrie, eu consigo bater mais rápido, tá? Bom, praticamente assim, a nossa Eldrin, gente, ela usa só escudo, tá? Ó, beleza? Então tudo que tiver de escudo, você coloca, ó. Aqui, esse modzinho é o Prime, aumenta o escudo, tá vendo aqui, ó? Que mais eu posso ter colocado aqui interessante? Tem outros mods que aumenta um pouco o escudo também, tá? Mas eu confesso que aqui a bichinha tava arruda, tá? Quis deixar um pouquinho de força. Ah, por que eu deixei um pouquinho de força aqui, gente, ó? Certo? O que acontece? Eu tô colocando força aqui, por quê? O que é legal? A segunda habilidade da nossa Eldrin, além de ela fornecer, restabelecer os escudos da Eldrin, ela vai tirando a armadura do inimigo. Então, com duas conjurações aqui que eu der, eu arranco a armadura dos inimigos. Agora, inimigo sem armadura, cara, é tipo papeleira, então. Ela é tanque, a Sarufang é muito forte e ainda consigo arrancar a armadura. Por isso eu coloquei aqui, ó, mods pra colocar o quê? E força. Belezinha? Pus um pouquinho de duração aqui pra combar mais com esse aqui, ó, tá? Vai dar 40 segundos. O que acontece? Quando eu vou matando os inimigos, esse combo aqui, esse tempo aqui não acaba, tá? Então eu fico só basicamente castando a habilidade 2. Eu ligo a terceira, certo? Da Eldrin. Depois uso a 2, tempo em tempo. Plá, plá. Essa aqui vai estar ativada sempre, que é da nossa Valkyrie. E fico sarrafando o bicho, tá? Coloquei um adaptation aqui. Se precisar alguma coisinha, um pouco de alcance. Não precisa colocar muito, não. Aqui vai tomar empurrão dos bichos e... nossa milizinha, né? Que a gente já tá usando o poder dela total. Esse arcano aqui, tá vendo? Ó? Quando eu receber dano, né, nos meus escudos, vai poder recarregar. E esse aqui é a mesma coisa, tá? São dois arcanos que eles vão me dando um sobre-escudo. Eu apanho e vou recebendo escudo também. Show? Basicamente é isso. Vou deixar aqui uma milizinha aqui só pra vocês aqui, ó. Da Sobek. Eu farmei ontem. Tá, e na minha tá com quantos por cento, cara? 53%. Tá, então se quiser uma buildzinha da Sobek aqui, e dá um tiro no bichinho lá pra você ver, tá? E eu tô usando esses dois modzinhos que é dela, ó. Vem a Sobek aqui, ó. Vamos brincar. Tá? É uma arma boa. Certo? Fiz ela aqui com... eu fiz ela com a Sanin. Então eu fiz uma buildzinha corrosiva. Show? Padrãozinho, ó. Tá? Mais status.
Então a gente colocou aqui um output blank, que aumentamos o dano aqui, um pouco de elétrico, né? Eu estou usando elétrico, gente, elétrico, por quê? Porque eu fiz com a sarin. Como eu fiz com a sarin, ela veio com toxina, então eu pus o elétrico aqui e já deu o nosso corrosivo. Show? Aí tem uma catabolista também, que é uma buildzinha aqui, que é também top. Essa aqui, esse veio um modzinho, cara, isso aqui, ó. Eita, desgraça de mod. Esse mod aqui veio junto com a Nightwave, tá, gente? Vem Nightwave. Ou você compra dos outros players, tá? E essa arma, você tem, ela tem uma arma de feixe. E aí quando você vai recarregar ela, se atira, ela dá uma explosão em área, também é top. Tá, mas assim, só pra você ter aqui, tá? Mas a gente vai mostrar aqui nosso Eldrin. Ah, então se você quiser também levar seu cachorrinho aqui, ó, tchutchuquinha, pra aumentar o farm ali. Show? Então a gente vai fazer 5 minutinhos lá, só pra vocês verem como vai funcionar essa bichinha no aço. Rapaz, você vai ver assim, nunca irrite a gordinha aqui, viu? Ó, vamos lá, tá no aço, certo? Já o jogo solo, vamos aqui, ó. Ó, eu nem tô usando modo de facção, hein, nas armas, hein? Beleza? Vamos aqui em Void. Vamos fazer aqui uma sobrevivência de 5 minutinhos aqui em rap, tá? Ah, também não esquece, né, gente? Com a nossa livezinha aí, né? Você sabe como que é, né? Deixa eu pegar aqui o link pra você. Aqui, ó. E eu tô sempre fazendo live simultânea, gente. Eu pego sempre a Twitch junto com o YouTube, a Twitch com a Kik, tá? Então aí dá pra gente ficar trocando ideia. Precisa de um clã também pra colar nossas lives, tá? E antes das 18 horas, eu tô jogando outros jogos também, tá? Então a gente tá além do nosso Warframezinho, das 18 às 23 horas. Dan, você parou de jogar o Warframe? Não. Nossa fêmea é da 18 a 23 horas, tá? Se alguns dias eu jogo antes. Ah, tô de boa, tá? Meu trampo agora é em agosto ou setembro. Então você pode colar na nossa live aí, tipo, uma da tarde ali. Tá rolando uma rádio ou eu tô jogando, tá? Beleza, vamos voltar aqui, ó, né? Tô aqui, ó. O Sarofang, ó que legal. Vou apertar o nosso 2 e o 3, certo? Ó, agora eu vou apertar o 1. Apertei 1, agora... vamos levar essa porra aqui do bicho. Só estacar. Só estacar aqui, né? Aperta o 2 de novo, ó. Sempre vai apertando o 2, né? Rapaz, ó. Tá sendo um aço, cara. Ó. Todo tipo de aço, tá? Ó, tem que aço, ó. Parece que tá no aço. Ó, aqui, ó. Mas você tá no aço mesmo? Tô aqui, ó. Lá, lá, lá. Level 120. Será que a nossa gordinha tanca? Vou apertar o 3 aqui. Apertar o 2. Vai, deixa a bicha, vai. Vai, vai, bate nas costas dela. Vai, bate um pouco mais aqui. Tá, né? Olha, a bichinha. Olha lá. Pum, botão. Eu tenho que tomar um cafezinho e voltar. O que acontece? Os arcanos, gente, né? O Aegis, os arcanos, eles vão. Ela vai batendo. Olha lá em cima, ó, tá vendo? Tô com 5.600 escudos. Tá vendo lá em cima, ó? Olha, 5.400, ó. Vai cair, ó. Então, vai cair. Ou vai morrer? Vocês morram, tá vendo? Olha lá. Ó, voltou de novo, tá vendo? Então, sempre usa o 2. Aperta o 3 uma vez. Rápido, bicho. Essa Zarofang, cara, é muito boa, cara. Ó. Se fosse a corte, não ia não. Se fosse a corte, com essa gordinha assim, doidinha aqui batendo, rapaz. Ó. Imagina se uma gordinha dessa aqui assim, ela fala assim, ó, tô com raiva de tu. Tô com raiva de tu. Aí você faz o quê? Corra, rapaz. Né? Você comeu meu doce da geladeira? E? Essa vai olhar gordo pra você, tu fala assim, maninha, tô indo, né? Ó, basicamente aqui, gente, é só os dois. Aperta os dois, ó. Ó. Ah, sabe que legal? Vamos pegar um bicho que tá com escudo. Ó, sem escudo, tá vendo? Acho que é um que tá com escudo, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Olha só, 120, ó. Apertei o 2 uma vez, ó. Arrancou o escudo. Viu? Tá vermelhinho? Tá sem escudo nenhum, ó. Escudo não, desculpa, sem armadura. De novo, ó. Pega um que tá com armadura. Ó, armadura, teto. Apertei o 2 uma vez. Quase tirou, ó. 2 uma segunda vez, ó. Ó lá, acabou o escudo, a armadura dele. Com dois. Com duas vezes que eu puxo o 2, que eu usei, eu retiro a armadura do bicho, ó. Aperta o 2, vai batendo. Aí, meu. Já era pro bichinho. Ó, pegou de novo. Tá? É só em vez de quando você vem aqui, dá um toquinho no 2, tá? Você vai ampliar seu dano, né? Da sua melee. Lembra aquele arcano que fica na arma? Quando eu uso a habilidade, aumenta o dano, faz o rosivo. Então, ó. Tá? Se você quer um personagem tancão, aproveita que é o Dream, tá disponível, né? Não é caro. Olha o Dream Prime, tá, gente? Se quiser comprar com platina, vai no mercado lá, você compra. Mas o farm dela tá de boa, tá? E é pra base relíquia, né? Ó, prau, prau, prau. Desistiu. Correr, né? Tá? E essa Sarufang, gente, uma arma top, viu? Você vai perceber, usando a habilidade da nossa Valkyrie, ela bate muito rápido, ó. Tá vendo?
se a gente matar a Cole, tem rapa fora. Ó. Bicho aqui, ó. Ó, ó lá. Tô com, ó, os amarelinhos estão com armadura, tá? Apertei o 2 uma vez. Acabou. Ó lá. Acabou as armaduras. E os que tinha com armadura, toma um couro junto também, né? Vamos ver o back junto? Vamos ver o back? Vamos lá. Enquanto isso. Olha o seu back aqui, peraí, seu back. Ó, seu back, ó. Ó, seu back, gente, ó. Ó. É uma 12, né? Ó. Pode aumentar a falha de tela, tá, gente? Ah, peraí, voltando aqui. Deixa eu vir, tá vindo uma corte, peraí. Ó, ó, a corte é o seguinte: a bichinha vai ter que se bater primeiro, vai. Bate primeiro pra não ficar feio, cadê? Cadê? Bate, bate primeiro. Bate primeiro, bate mais uma vez. Bate, bate. Pra não ficar feio, né? Bateu? Olha, batendo a gordinha, deixa lá o raio pro raio agora. É, cadê você, maldito? Cadê tu? Toma, toma. Tá no meio aí, né? Tô te achando, mas você tá apanhando. Pronto. Rapaz, ficou feio, hein? Ficou feio pra tu aí, Cole. A bichinha deixou você bater primeiro ainda nela. Mãinha. Ah, a mãe bateu no bicho. Você viu, rapaz? A bichinha falou assim, ó. Vai, bate. Bate pra não ficar feio, vai. Dá uns tapinhas na dizer aí pra não ficar feio. Aí, coitado. Foi de vez. Beleza, gente? Ó, vamos pra seleçãozinha aqui. Ó, catabolista bem legal, ó. Deixa eu pôr catabolista aqui, a segunda, assim, essa aqui, essa arma. Vamos lá. Dá um tirinho, ó. É uma arma de feixe, ó. Tá vendo? Que legal, ó. Atira, atira. Quando você recarregar, ela explode, ó. Ó. Aí, carregou. É uma mina. Eu não gosto muito dela, não, porque eu tenho que ficar apertando R, cara. Ó, ó, tá vendo? Mas tem um dano monstruoso, né? Ó, atira, atira, atira. Tira. Aí quando vai recarregar, ó, da minha área, ó. Ó, show, né? É que eu queria usar outro botão. Não sei que se. Vai, essa chama catabolista, ó. Eu vou recarregar e aperto R, ó. Olha, da minha área, tá? Mas aqui, rapaz, é na porrada, é Dream. É Dream, é na peixeirada aqui, ó. Toma, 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 acabou? Ó, acabou-se, fica doce. Rapaz, dá pra você brincar aqui uma hora. Brincando, rapaz, de ficar aqui. Uma hora de boa, tá? Então quiser farmar aí, ó. Se quiser farmar de aço, sarrafar o coitado da corda, deixar, vambora, né? Vamos pra seleção aqui. Bom, gente, esse aqui é a nossa buildzinha. Você viu, né, funcionando aí, da nossa Eldrin, né? Barruda, tanque pra caramba. Sarufang, arma top. Prometo trazer mais vídeos de Warframe, se quiser. Você vê, pode ver que nos últimos dias tá muito vídeo de, né, o que vem na semana e tal, né, mas vou trazer agora, ver se eu faço uma sequência de bastante vídeo de Warframes com armas, tá, e aí fica lembrando, né, gente, mais uma vez que as builds são referência, tá, você pode estar trocando os mods, então é o legal do nosso, ah, e tem os arcanos que eu coloquei, né, peraí, tem os fragmentos, não vai embora não, então tudo é uma referência, tá, você pode estar brincando aí com outras armas, ó, o que eu fiz aqui também, ó, antes de mais nada, né, Dan, quais foram os fragmentos que você colocou nela? Eu, rapaz, confesso que não nem precisa de muito não, tá? Mas eu vi aqui no Fragment de Arconte, ó. E eu coloquei aqui, ó, só pra dar um pouco de escudo, ó. Ó lá. Ó. Escudo, escudo, escudo. Só pra brincar. Nem precisa isso aqui, tá, gente? É que eu tinha bastante desse azulzinho aqui. E a gente usa pouco, né? E eu coloquei isso aqui nela, tá? E aumentei um pouquinho aqui, ó, pra dar mais um daninho, ó. Da força e habilidade, ó. Certo? Pra dar força. Também não precisa. Ó, gente, não precisa isso aqui, tá? Aqui eu até pensei em tirar, colocar outra coisinha aqui. É mais porque assim, quando eu uso a força de habilidade da Udrin, eu consigo tirar as armaduras dele, né? Então se eu fizesse tudo em força de habilidade, ia ser mais rápido. E aqui é supérfluo. Aqui realmente, esses arcanos que eu coloquei aqui, meu, é só pra brincar só, tá? Só pra não deixar o personagem sem fragmento. Mas não vai fazer muito diferente pra você não, tá, gente? Se você montar build sem isso aqui, vai fazer de boa também, tá? E é isso aí. Vou deixar aqui no vídeo, peço um saldo do videozinho aí. E quem tiver só Udrin aí, parruda, mete bala aí. E lembrando, né, mais uma vez, que é uma referência só, você pode estar trocando os mods, fazendo outro jeito aí. Então, o legal do Warframe é isso, né? A build vai de acordo com o cliente. Faz como você quer. Falou? Até mais. Deixa o like no vídeo. Valeu. Tchau.